051 108 on patrol. Empatrulhamento aqui, positivo? Positivo. Alguma ocorrência na rede aí? Não. É... A unidade aqui 011 está empenhada na busca de um procurado. Senhor. Positivo, polícia. 178, 178, shot fire, shot fire. Code 99, code 99, shot fire, shot fire. 051 1076 your location, code 3. Droga, Steve, bora, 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 bora. Abra, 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 abra. Shot fire, shot fire. Almost 1023. Help, please. Droga, Steve, ela atirou na minha viatura. Nossa. Os indivíduos ali? Tem vários, tem vários. Sai daí, sai daí. Go back, go back. Pegar essa sirene. Ui. Cautela. Nossa, descarregou. Pera. Carro descendo aí no seu sentido. Atrás, atrás. Com o carro aí no seu sentido. Oxi. Visual. Foi a óbito, hein? Minha viatura ficou lá em cima. Subi lá você. O que aconteceu? Procurado. O que procurado. Aconteceu, Steve? Tava... Puxou a arma logo? Puxou a arma, puxou a arma. Na hora que eu mandei ele erguer as mãos, ele sacou a arma. Aí na hora que eu atirei já surgiu um monte. Bom que tem a bodycam gravando, né? Sim, sim, sim. Vamos subir lá em cima? Bora. Pegar minha viatura? Pegar minha também. Nossa, só o tiro bem no para-brisa da sua viatura. Pois é, mano, olha. Olha, olha. Nossa, agora quebrou. Mas você viu como tava tão perto? Onde é que tá a sua viatura? Tá aqui, as esquerdas aí. Ali, ela parada ali. Abre. Ali. Aí. Nossa, a minha viatura ficou cravejada. Olha, olha o tiro aqui no... Aqui, na frente aqui. Nossa, ó. Olha aqui, ó. Quebrou o vidro frontal. Ainda bem que o apoio chegou rápido. Tudo cravejado. Nossa, velho. A minha aqui, eu parei aqui, ó. Vai querer descer lá pra dar uma conferida? Nossa, tá de boa. Não sei se eles levou o corpo do cara. Bora. Pegar uma 12 aí, né? Um fuzil também. Pera aí, vou pegar na minha viatura aqui. Pega uma calibre 12 aí. Beleza. Bora. Avisa o dispatch aí que nós estamos voltando aqui. Dispatch, you're gonna be back on the same location. We're gonna be investigating the scene. Bora lá, vamos investigar aqui. Calmou. Já toma cover. Olha ali, ó, na frente. Olha aquele cara ali. Cobertura aqui. Racer! Shotfire, shotfire. As suas esquerdas tem, as suas esquerdas. Vem aqui. Tá vindo muita gente. Vai aparecer aqui, ó. Nossa, ouviu o cara gritando que precisa de ajuda? Eita, G-Gamer! O quê? Olha aqui! Corre! Vem, TneXs, vem, TneXs! Ah, que merda, velho! Nossa, botão de pânico! Vou pegar a Glock. Caramba, o cara gritou que precisava de ajuda, surgiu um monte de cara, velho. Meu Deus, você viu? Aqui, ó, o cara aqui, ó, deu um tiro de 12 nele, no meio do peito, olha. Caramba. Tá marcado ainda. Como é que será que tá nossas viaturas? Será que foram atingidas? Acho que não. Vamos ver as viaturas. É aqui. Nossa, olha a minha. Nossa. Tá com o pneu furado, velho. Olha os vidros. Olha onde acertou esse tiro aqui, TneXs. Nossa, velho. Destruiu uma lateral da minha viatura. É. A minha também tá toda ferrada, ó. Olha, a minha tá sem vidro na frente. A sua ainda tem o vidro, não quebrou totalmente. A minha quebrou o vidro todo da frente. Mas a sua tá cravejada, olha. É. Nossa senhora. Acho que é isso aí então. Isso aí.